Agora foi melhor. E aí? Parecer. Legal, a perna doeu menos. E com um pouco mais de ar ficou mais confortável também. Então os treinos com pouco ar ajuda. A hora que a gente aumentar o peso, vai ficar perfeito. Já usou a técnica da carpa, né? É, agora usei um pouco de carpa. Aumentei a quantidade de oxigênio, então a dor muscular também doeu menos. Então foi perfeito. Excelente.